Ô, velha briguenta, olha só. Velha briguenta, olha só. Uma velha briguenta, olha só. Velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só.
A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só. A velha briguenta, olha só.
A velha briguenta, olha só.